GoGirl lets you be discreet. You only need to undress just enough to give GoGirl coverage, nothing too conspicuous. The funnel comes folded in a capsule with an instructional bag. That way you can rinse, shake, and store when you're done. GoGirl will let you go easily at outdoor concerts, festivals, road trips, or when you're stuck in the middle of nowhere. Besides being medical grade, the silicone is antimicrobial, and it can be cleaned and reused. Wash it with liquid soap and let it dry. Wash it in boiling water, or you can even run it through the dishwasher on the top rack. Saudações nefebáticas, ora sejam bem-vindos ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui então um unboxing. Eu não sei o que é que ia te chamar isto, mas é um unboxing muito diferente do que estou habituado. Isto é um unboxing muito abstrato e tem a ver com os vossos genitais, ou mais precisamente com o genital da mulher, a vagina. Yeah. E agora vocês perguntam: o quê? Vocês sabem que aqueles produtos, nomeadamente, vão sempre para televendas ou vão para aquelas lojas que vendem esses artigos e dão uma hipótese a esses artigos, muitas das vezes não chegam a Portugal. Mas foi-me enviado uma cena de uma loja em Hong Kong que é bastante usual por lá. Portanto, se vocês forem, digamos assim, numa viagem, aliás, se a mulher, se vocês mulheres, meninas, moças, etc. Vocês forem numa viagem longa e tiverem muito aflitas, ou irem com uma saia ou umas calças, do momento que vocês quiserem, e acharem muito complicado, quando dá aquela vontade imensa de urinar, terem que ir para o meio do mato, e se calhar sujarem-se todas, porque vocês sabem, se não sai a direito isso. Quase se espirra, não é? Mas pronto, pessoal, eu tenho aqui uma cena para vocês, senhoras, que vai ser úteis então nessa situação. É uma cena que vocês, se calhar, já viram um vídeo em termos de piada na internet. Aliás, o que é que não se vê na internet nos dias de hoje? Mas este é um acessório bastante útil mesmo. E vocês vão ficar já a saber porquê. Portanto, nós temos aqui isto. Vocês já estão a ver mais ou menos o que é isto. E eu vou abrir. Isto vem bem seladinho. Isto vinha dentro de uma caixa, de um invólucro preto. E agora temos aqui então um saquinho. Isto é feito em silicone. Silicone latex. É uma mistura, sei lá. Sabe o que é que diz aqui. Vocês já estão a ver o que é isto, não é? O PS Travel Urinal é um dos métodos mais higiênicos e fáceis de usar quando permite às mulheres urinar de pé. A sério, meu? Isto é um acessório que permite então às mulheres urinar de pé. Chega-se de baixar a saia, baixar as calças, ir para o meio do mato, atrás das ervas, na beira da estrada, atrás de uma árvore. Pumba! Agacharem-se e... Agora podem mijar de pé. É sério, este é um dos unboxings que eu nunca esperei trazer. Mas a empresa mandou-me isto. Isto é made in China. Isto foi-me enviado pela Jobar International. Aliás, isto é feito na China. Foi-me enviado de Hong Kong, mas a empresa é da Califórnia. Mas pronto. Portanto, basta então... Basta então, o que é que diz estas instruçõezinhas? Isto diz aqui que é um método higiênico, portátil, desenhado para não espirrar, reajustável, reutilizável, 100% de matéria. Mas isto é coisa lá, até que sim. Ele diz aqui que também é matéria orgânica, biológica. Isto, a mim parece-me látex. E o que é que diz mais? Diz aqui que é então um urinol para as mulheres fazerem então as necessidades, pronto, o xixi
de pé. Como os homens! Por isso é que isto tem assim uma, um canudo. Yeah. E diz aqui que para lavar basta molhar em água quente com sabão e deixar secar ao ar. Está pronto a usar. Portanto, como é que vocês vão usar isto? Vão encostar isto à vossa zona genital e vão então criar um tubo em que a vossa urina vai escorrer. Eu não acredito. Que a vossa urina vai escorrer e assim não vão salpicar nada, não se têm que agachar. Quem tiver problemas de pernas, pernas cansadas, já não vai ter esse problema para poder fazer perfeitamente o seu xixi de pé. Ok. Basicamente é isto, pessoal. Eu vou deixar aí um vídeo agora a mostrar como é que isto se usa. Um vídeo de promoção que eles também mandaram um e-mail. E basicamente é isto. Vocês veem aqui, isto é um canudo. Yeah. Tem um canudozinho aqui. Isto, pronto, vai encostar então à vossa zona genital e poderão então fazer o vosso xixi. Aliás, é assim que isto se usa. É assim que isto se vai usar. E facilmente fazem então o vosso xixi à beira da estrada ou atrás de um arbusto ou em qualquer viagem que vocês façam. Tem então esta cena muito... eu acho que é útil, acho que chega a ser útil. Portanto, pessoal, digam-me nos comentários o que é que vocês acharam deste artigo maravilhoso destinado às mulheres e às suas necessidades urinárias. E também subscrevam o canal para mais conteúdo, seja de jogos, paródias, filmes, reações, etc, pessoal, etc. Este canal tem tudo! Até esta porra. Mas, portanto, como eu estava a dizer, não se esqueçam então dos comentários, do feedbackzinho, que eu preciso muito do vosso feedback. Se quiserem deixar um like, partilhar com os vossos amigos, subscrever o canal, tocar aí no sininho para receber notificações, estão... Sejam livres de fazer o que quiserem, não é? Eu não obrigo ninguém, estou aqui para fazer o meu conteúdo. E realmente hoje foi um conteúdo de pisar. Ok, bora lá então para mais um vídeo. Vamos fazer qualquer coisa que não seja isso, não é? Pois. Pessoal, fiquem bem e arrasem. NetWeb is off. Sempre foi a viesta, mano.